dá um pouco.
Claro, tá aqui, até a faixa aqui, caramba, a faixa da Cajirineira, já a faixa da parede. Tem já, porque está já a minha câmera. Ó senhor, e aí? Thank you.
vinha tão lançado, chega ali e começa logo a tirar a câmera. Não dá ideia que vem antes de ver. Thank you.
Tá bom. Vamos lá, vó.